primeira coisa que a gente precisa pensar sobre os trabalhadores nas vésperas do golpe é que o relacionamento entre a classe trabalhadora e o governo, ele estava ocorrendo de uma forma um pouco diferente do que tinha ocorrido em anos e décadas anteriores. Então, houve um aumento de participação dos trabalhadores, dos sindicalistas dentro do governo, seja representando diretamente, podendo ter acesso direto, né, ao ministro do Trabalho, seja via acesso ao próprio presidente da República. Tá? Para que a gente possa entender um pouquinho dessa conjuntura que vai gerar, que vai dar no golpe, no que afeta a classe trabalhadora, acho que é importante a gente falar um pouquinho do que aconteceu durante esse período do governo João Goulart. A primeira coisa é que víamos de greves gerais que afetavam imensamente a produção, a organização social. Essas greves, elas trouxeram conquistas importantíssimas para a classe trabalhadora, mostraram o poder de articulação e o poder de reivindicação de demandas, de articulação das suas demandas dentro do movimento sindical. Então, essa articulação encontrou um terreno fértil também dentro do governo para que isso fosse ouvido e que essas reivindicações pudessem ter um certo diálogo. Então, óbvio que essas greves que envolveram milhares de pessoas, elas vão impactar dentro da sociedade no outro lado, que são nas forças, os empresários, nesse setor, né, que controlava o capital. Então, assim, a gente está lidando aqui direto com o embate entre capital e trabalho. Só que nesse momento da conjuntura do governo João Goulart, e aí eu já estou falando já um pouquinho mais próximo ao golpe, a gente vai ter um privilégio, uma capacidade de melhor articulação dos trabalhadores com o governo. O que que eu quero dizer? Eu quero dizer que eles vão ter acesso e vão ser ouvidos, vão ter a oportunidade de reivindicar e ter as suas reivindicações atendidas. Alguns autores vão ver isso, sim, como um privilégio da classe trabalhadora sobre outros grupos sociais. Isso faz parte do jogo político e cabe, dentro dessa conjuntura de embates, de reivindicações, cada grupo defender a sua própria pauta. Óbvio que isso vai gerar uma reação conservadora muito grande, e essa reação conservadora de diversos segmentos sociais que vai levar uma conjuntura de acirramento social e de que vai culminar no golpe de 64, tá? Sobre o papel especificamente do Ministério do Trabalho, a gente vai ter uma série de troca de ministros, principalmente nesse último no governo João Goulart. Muitos desses ministros, como eu falei para vocês, vão cair, vão ser trocados, substituídos dentro dessa grande lógica de pressão, de atendimento, nesse momento de atendimento da classe trabalhadora e das suas reivindicações. E a queda desses ministros, na verdade, ela vai simbolizar um conjunto de forças, né? Um embate de forças que vai existir dentro do âmbito da burocracia. Tá? É muito bom, e é importante que fique claro que nesse momento e durante a história da formação do Ministério do Trabalho, das discussões sobre políticas de trabalho no Brasil, nós não tivemos uma política única. Sempre existiram grupos diferentes que tinham visões diferentes sobre o que era o trabalho no Brasil. E esse embate, esse diálogo, né? Porque o debate é produtivo, porque fornece visões diferentes, amplia a diversidade de perspectivas sobre o tema. Ele pode ser saudável, no sentido que ele vai gerar políticas públicas muito melhores, ou ele pode também, ao mesmo tempo, gerar momentos de conflito e rupturas sociais, como o do golpe. Tá? Então, dentro do Ministério do Trabalho, forças antagônicas também vão estar pensando diferentes modelos para os trabalhadores. E o ministro do Trabalho, ele vai representar principalmente um alicerce, uma força que os trabalhadores e os sindicalistas podem se apoiar no momento de dificuldade. É importante isso porque a aproximação, por exemplo, da Amaury Silva, já em 63, 64, já com os representantes da CGT, sabe, com representantes sindicalistas
que estão promovendo essas greves, que estão promovendo uma articulação e uma coordenação entre a classe trabalhadora, vai ser visto por essas forças conservadoras, esses grandes grupos que se articularam para viabilizar o golpe, como uma forma de demonstrar que o Estado brasileiro estava ameaçado, porque essas forças, a presença dessas forças dentro do Estado, significava uma cooptação a tal república sindicalista que seria implementada porque os trabalhadores estão sendo ouvidos. Tá? Isso é o que vai acontecer próximo do golpe, e são essas forças que vão estar em conflito que vão acabar gerando diferentes propostas no momento do pós-golpe. Imediato pós-golpe, ele vai afetar a classe trabalhadora, mas vai afetar principalmente seus dirigentes, seus principais dirigentes. A gente vai ter o Clodes Miliani, por exemplo, que estava presente no comício da Central do Brasil com o João Goulart, sendo colocado numa lista de 100 pessoas mais perigosas para a nação. Então, imediatamente, assim, eu vou dizer, nas horas seguintes do golpe, nos primeiros dias do golpe, essas pessoas já vão estar sendo perseguidas. Já temos relatos de pessoas, de trabalhadores e sindicalistas, principalmente sindicalistas, sendo torturados, invasões de sedes de entidades sindicais. Nós vamos ter uma série de invasões nas entidades e nos sindicatos. Essas invasões vão ter como objetivo, por essas forças repressoras, de coletar provas, e essas provas, elas são debatidas como muito peculiares, muito pouco significativas para a indicação de qualquer crime. Tá? Então, o que que a gente vai ter no imediato pós-golpe? Primeiro, são os sindicalistas. Por quê? Porque a gente tem que quebrar a espinha dorsal do movimento trabalhador e da organização sindical. Então, a gente pega esses líderes sindicais, a gente prende, a gente invade as sedes e consegue com que eles fujam. Tá? Vai ter uma comunicação muito intensa entre eles, que vão avisando: olha, está tendo invasão na sede do sindicato, se esconde, porque eles estão prendendo pessoas. Já vamos ter relatos de tortura contra esses sindicalistas nos primeiros dias pós-golpe. Tá? E aí, o que vai acontecer é um movimento em cadeia, porque qual era a lógica do Ministério? E não só do Ministério do Trabalho, mas das forças repressoras, dessas forças policiais que vão agir no imediato pós-golpe. A intenção deles é que houvesse, de fato, uma quebra na cadeia de comando, que houvesse uma quebra no direcionamento, na articulação de ações da classe trabalhadora. Então, você invade as sedes, você destrói os elementos principais para a utilização, de uma certa forma, da máquina sindicalista, você prende esses sindicalistas, você persegue, você tortura já no momento inicial, e toda essa discussão sobre todos esses acontecimentos vão sendo passados para outras pessoas, e elas, obviamente, vão se esconder com uma certa preocupação de também serem perseguidos, de terem também sua integridade física ameaçada. Isso é muito no imediato. Então, eu estou dizendo aqui, primeiros dias, primeiras semanas. Mas é bom ter em mente que assim que o Suu Kyi vai assumir a cadeira de ministro do Trabalho, já vão começar as primeiras medidas trabalhistas e socioeconômicas. Então, a gente vai ter também um conjunto de legislação que vai começar a ser montado nas primeiras semanas para combater, para destruir, de uma certa forma, tudo que foi montado e tudo que foi reivindicado por essa classe trabalhadora nos momentos no momento anterior ao golpe, tá? Então, e não estou falando aqui de apenas legislações que estão ligadas estritamente à repressão. Não estou falando apenas de intervenções sindicais, por exemplo. Estou falando também de questionamento da legislação sobre estabilidade, que vai acontecer na criação do FGTS. Já nos primeiros momentos do pós-golpe, toda essa agenda econômica desses setores conservadores que participaram da articulação do golpe de 64 já está dentro do Estado. E por isso que é importante pensar que isso não surgiu do nada, isso já estava dentro da máquina pública. Essas diferentes políticas, visões sobre como deveria ser articulado o Estado brasileiro, como deveria ser utilizadas políticas para os trabalhadores, já estavam lá. Ela não foi criada em 2, 3, 4, 5 dias. Elas simplesmente puderam emergir
Esses grupos que eram opositores emergiram durante, depois do golpe de 64 e conseguiram fazer a sua, política ser implementada, porque não havia mais o contraditório. Havia ali, então, uma perseguição. Então, a agenda repressiva ela vai ser articulada direto com a agenda de implementação de modificações de políticas econômicas, por exemplo. Por quê? Você não vai ter, você não tem mais a possibilidade de um contraditório, você não tem mais a possibilidade de um questionamento social sobre os impactos que essa nova legislação vai trazer. Você vai ter o quê? Repressão. Então, se houver um questionamento, a gente vai invadir, a gente vai prender, a gente vai torturar. E as pessoas vão, logicamente, pensar se elas vão agir dessa forma. Eu acho extremamente importante isso, porque muitas vezes se pensa também que essa legislação trabalhista, ela foi uma imposição, uma forma dissociada, assim, um pouco das políticas públicas que estavam sendo executadas naquele momento. E não é verdade. A maioria dessas políticas públicas, ela vai ser totalmente coordenada entre os outros setores, como os setores econômicos, Fazenda, Ministério da Fazenda, Ministério do Planejamento que vai ser criado. Então, assim, tudo que vai ser executado nessa política de repressão, principalmente para o trabalhador, na área econômica, foi feito em articulação com outros órgãos, para além da repressão. Nas entidades sindicais, são um ponto-chave da discussão sobre uma repressão direta, né, da ditadura militar dentro dos sindicatos. O primeiro ponto é: as intervenções sindicais não foram criadas durante a ditadura militar. Assim como a gente tem um aproveitamento das estruturas de repressão de outros órgãos que foram aperfeiçoados com a ditadura, a utilização do artigo 528 da CLT já tinha sido mobilizado antes de 64, antes do golpe de 64. O Erickson, ele vai apontar, vai fornecer alguns dados sobre o seu a sua utilização no período posterior ao golpe. Tá? Então, do momento da criação da CLT até o momento do golpe, ele tinha sido utilizado, ou seja, o artigo, a invocação do artigo 528 para intervir numa entidade sindical tinha sido feito em 280 entidades. Sendo que nessas 280 entidades, durante todo esse período, a maior parte dela, mais de 75%, ocorreu especificamente no governo do Dutra. Então, um outro governo também muito autoritário em relação à classe trabalhadora. O que que vai acontecer no pós-64? No pós-64, esse artigo vai ser utilizado de forma indiscriminada. Então, não tem mais procedimentos individualizados de análise, não temos mais uma preocupação em verificar com os sindicalizados se eles estão se sentindo afetados por essa situação que está ocorrendo dentro da entidade sindical. Aqui o que vai acontecer tem duas grandes situações, né? É a intervenção em determinadas entidades para que a gente tivesse a quebra dessa organização sindical, para que houvesse uma quebra na movimentação dos trabalhadores, dos sindicalizados de uma forma geral, através da perseguição da sua diretoria. E a gente vai ter uma condição que é completamente assim absurda e sui generis, que é a intervenção em massa em sindicatos vinculados a delegacias do trabalho. De delegacias regionais do trabalho. Então, o que que vai acontecer? É uma coisa tão absurda que é o próprio, como eu falei para você, existem diversos grupos dentro do Ministério do Trabalho com visões diferentes sobre o trabalho. E a vinculação desses ministros e, por consequência, dos delegados regionais de trabalho no nível estadual vai fazer com que essas forças conservadoras enxerguem que o Ministério do Trabalho está dominado por pessoas que são contra o capital, contra a ordem social, de uma forma geral. E todos os sindicatos vinculados, que vão estar sobre a jurisdição daquela delegacia regional do trabalho, vão sofrer intervenção, independente do motivo, independente da justificativa, sem ter qualquer processo legal. E aí, se você consegue provar que você não cometeu malversação de recursos, ou seja, você não utilizou os recursos da entidade sindical por um motivo que não era aquele determinado pela legislação, ou se você não agiu de acordo com motivos ideológicos, e aí a justificativa para motivos ideológicos vai ser assim, extremamente ampliada, vai ser subjetiva. Tá? Por isso, essa visão também do interventor da entidade sindical. O interventor muitas vezes fazia parte de um grupo. Tá? A gente tem uma visão muito homogênea, muito condensada de como agiram esses interventores. E é bom que a gente também entenda e que a gente possa ter alguns exemplos
que quebrem esse pressuposto para que a gente possa também dar um pouco de complexidade sobre a realidade que essas pessoas estavam passando. Dentro da historiografia, existe uma discussão que é um pouco formal, parece, aparentemente formal, mas que eu julgo ser muito importante, que é em relação a quantas intervenções sindicais ocorreram no início da ditadura militar. Tem um dado da Argelina, e ela indicou um número de intervenções de 536 entidades que sofreram intervenção. E ela está falando de 64 a 70. Só que ela juntou apenas dados de sindicatos que tiveram toda a diretoria trocada. Mas, no momento do pós-golpe, o Ministério do Trabalho não julgou apenas retirar toda a entidade sindical como motivador para uma intervenção sindical. O que que eu quero dizer? Que a retirada, às vezes, de um membro, do tesoureiro, de algum outro participante da diretoria, da entidade sindical, já era motivo para promover a intervenção sindical. Significa que os dados que a Angelina levantou, eles são muito restritos. Eles apresentam um valor muito baixo, perto do que aconteceu na realidade. O problema é que essa justificativa da Angelina acabou não sendo passada no tempo, e aí muitos autores repetiram esses dados do número de 536 instituições sofreram intervenção entre 64 e 70. No entanto, há outros autores, outras autoras, para falar a verdade, elas apresentaram um valor, um número, tá, diferente. Tá? O caso, por exemplo, da Maria Helena Moreira Alves, ela apresentou entre 64 e 70 um número de 1.045 entidades sindicais, sendo que 85% desse valor aconteceram nos dois primeiros anos da ditadura militar, 64 e 65. Então, a gente vai ter 831 entidades sindicais que sofreram intervenção entre 64 e 65, muito superior ao valor encontrado pela Angelina, de 536 para 64 e 70. Tá? Essa discussão, como eu disse, é técnica, mas como ela é reproduzida de uma forma muito. Ela acontece sendo, continua sendo reproduzida em outros documentos, é importante ser apresentada para que a gente também possa olhar um pouco para a classe trabalhadora e pensar nos impactos que a ditadura teve sobre ela. A complexidade de ações que a ditadura militar executou no imediato pós-golpe e nos primeiros anos pós-ditadura militar. A subversão da utilização de artigos que já estavam previstos na CLT para a repressão. Sabe? A justificativa de uma legalidade que não existia de fato. Isso faz parte de um plano geral, de uma política maior do que eles pensam sobre os trabalhadores. Isso é feito de uma forma programada, pensada, e não é simplesmente reativa. E a posição desse trabalhador não era de influência no, na política como existia no processo 64. Não era de participação livre e democrática. Ele era meramente uma máquina, uma peça da máquina de fornecer desenvolvimento para o país, seja à custa de muita exploração e de muito sofrimento, que foi o norte das políticas trabalhistas implementadas durante o período.